presidenta Dilma Rousseff já está na Itália para acompanhar amanhã a nomeação do arcebispo do Rio de Janeiro, Dom Orani Tempesta, para cardeal. Hoje, a presidenta teve um encontro com o Papa Francisco. Esse é o segundo encontro da presidenta Dilma Rousseff com o Papa no Vaticano em menos de um ano. A presidenta Dilma Rousseff chegou a Roma, na Itália, no fim da manhã dessa sexta-feira e se hospedou na sede da Embaixada do Brasil em Roma, na Piazza Navona. Às 7:30 da noite, no horário da Itália, 4 horas a mais que o horário de Brasília, Dilma Rousseff teve uma audiência com o Papa Francisco e o convidou para ver o Mundial de Futebol no Brasil em junho. Esta que será a Copa da Paz e contra a discriminação. Primeiro, obviamente, convidá-lo, mas, sobretudo, pedir uma mensagem dele sobre esse posicionamento da Copa do Mundo no Brasil, que é a Copa das Copas. A visita da presidenta é também uma retribuição à participação do Papa Francisco à Jornada Mundial da Juventude, realizada na cidade do Rio de Janeiro, em julho do ano passado. Eu acho que o Brasil mostrou para o Papa aquilo que ele tem de melhor, que é essa imensa generosidade do povo brasileiro, aquela capacidade de acolhimento, né? Eu acho que o Brasil abraçou o Papa. Na troca de presentes entre as comitivas dos dois países, Dilma Rousseff entregou ao pontífice uma camiseta da seleção brasileira autografada por Pelé, uma bola autografada pelo ex-jogador Ronaldo Nazário e uma coleção de livros sobre a história dos jesuítas no Brasil. Neste sábado, às 11 horas da manhã, na cidade do Vaticano, a presidenta Dilma Rousseff participa da cerimônia chamada Consistório para a posse dos novos cardeais da Igreja Católica. Entre eles, o brasileiro Dom Orani Tempesta, que foi indicado pelo Papa Francisco. Acho que a escolha do Dom Orani é uma escolha merecida. Dom Orani é, além de ser um homem de fé, é uma pessoa com grande capacidade de solidariedade, que se interessa pelos movimentos sociais, pelos pobres. O secretário-geral da Conferência Nacional dos Bispos do Brasil, CNBB, Leonardo Steiner, disse que a posse do novo cardeal brasileiro representa uma conquista importante para o país. Porque participará ativamente das discussões, participará ativamente também como quase um conselheiro do Santo Padre. Então, para nós é um momento assim muito rico da Igreja do Brasil. Podemos dizer que o Santo Padre escolheu mais um do Brasil para participar do Colégio Cardinalício.